tão grande se faz tão pequeno assim? Só por amor pra chegar até mim. Que seja assim, que venha até mim. E eu vou te dar glória. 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 Fiel. Milagre supremo de amor, Eucaristia, meu Deus e Senhor, banhado de sangue, a ti toda glória e eterno louvor. Thank you.
expuseste das trevas do mundo com a vinda do vosso da vossa luz. Volvei para nós o vosso olhar, a fim de que proclamemos dignamente as maravilhas, a maravilhosa entidade do vosso Filho Evangelho, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Vamos entrar para escutar a palavra, para conhecer a Deus e ver sua salvação agindo no mundo. É preciso se deixar iluminar por Jesus, luz das nações, e ter uma prática semelhante a dele. Ouçamos. Leitura da primeira carta de São João. Caríssimos, para saber e conhecer Jesus, vejamos e guardamos os seus mandamentos. Quem diz, eu conheço a Deus, mas não guarda os seus mandamentos, é mentiroso, e a verdade não está nele. Naquele, porém, que guarda a sua palavra, o amor de Deus é plenamente realizado. O critério para saber se estamos em Jesus é este: quem diz que permanece nele, deve também proceder como ele procedeu. Caríssimos, não vos comunico um mandamento novo, mas um mandamento antigo que recebestes desde o início. Este mandamento antigo é a palavra que ouvistes. No entanto, o que vos escrevo é um mandamento novo, que é verdadeiro nele e em vós. Pois que as trevas passam e já brilham a luz verdadeira. Aquele que diz estar na luz, mas odeia seu irmão, ainda está nas trevas. O que ama o seu irmão permanece na luz, e não corre o perigo de tropeçar. Mas o que odeia seu irmão está nas trevas, caminha nas trevas, e não sabe onde vai, porque as trevas ofuscaram os seus olhos. Palavra do Senhor.
Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Quando se completaram dias para a purificação da mãe do filho, conforme a lei de Moisés, Maria e José levaram Jesus a Jerusalém, a fim de apresentá-lo ao Senhor. Conforme está escrito na lei do Senhor, todo primogênito do sexo masculino deve ser consagrado ao Senhor. Foram também oferecer o sacrifício em papelolas ou dois bombinhos, como está ordenado no livro da lei do Senhor. Em Jerusalém havia um homem chamado Simeão, o qual era justo e piedoso, esperava a consolação do povo de Israel. O Espírito Santo estava com ele e lhe havia anunciado que não morreria antes de ver o Messias que veio do Senhor. Movido pelo Espírito, Simeão veio ao templo. Quando os pais trouxeram o menino Jesus para cumprir o que a lei ordenava, Simeão tomou o menino nos braços e bendisse a Deus. Agora, Senhor, conforme a tua promessa, podes deixar teu servo para ter paz, porque meus olhos viram a tua salvação, que preparaste diante de todos os povos. Luz para iluminar as nações e glória do teu povo Israel. O pai e a mãe de Jesus estavam admirados com o que diziam a respeito dele. Simeão nos abençoou e disse a Maria, a mãe de Jesus: este menino vai ser causa de guerra com o decreto para o mundo de Israel. Ele será um sinal de contradição. Assim serão revelados os pensamentos de muitos corações. Quanto a ti, uma espada traspassará a alma. Palavra da salvação. Glória. O que era só mistério, no final dos tempos, acabou de ser revelado, conforme a carta de Gálatas, capítulo 4:4, Hebreus 1:1. Enfim, Colossenses também vai nos dizer, mas hoje fiquemos simplesmente na primeira carta de São João, capítulo 2, versículo 3, até o versículo 11. Esse texto, como sempre, João, o homem dos opostos, luz, trevas, vida, morte, céu e terra, São João vem para nós dizendo que é preciso que todos nós nos confessamos que todo aquele que diz o que disser a Deus, ele deve observar, deve guardar os mandamentos da lei de Deus. E em seguida, diz: todo aquele que de fato guarda a palavra, o amor de Deus, que ele é plenamente realizado. Assim, queridos irmãos e irmãs, para que o amor de Deus se plenifique e se realize em nós, não temos outra saída senão guardar a palavra do Senhor, porque guardando a sua palavra não seremos mentirosos, nem tampouco mentirosas, igual não sendo mentirosos e mentirosas diante de Deus, não seremos justos conforme acabamos de ouvir na segunda leitura do Evangelho, quando Simeão, sendo homem justo e temente a Deus, observador número 1 da palavra do Senhor, ele, a mesma palavra da qual ele vivia, dependia, havia declarado a Maria quando não disse o Salvador, a luz que nasce. Então, essa palavra conduz-o através do Espírito Santo até a Belém. E ali no templo, onde os pais que Jesus oferece, ele se vê realizado nas suas promessas e nas suas convicções. Ele contempla a luz e proclama, faz uma inúmera profecia a respeito do menino e também dos próprios pais, bem como faz uma profecia daquilo que vai acontecer para o mundo. Aquele menino que acaba de nascer, ela ou ele é a luz do mundo. Mas também a sua presença será sinal de salvação para alguns e sinal de perdição para outros. Sinal de luz para alguns, sinal de trevas para outros. Sinal de morte para alguns e sinal de vida para outros. Sinal de condenação para alguns e sinal de salvação para outros.
É o que nós acabamos de ouvir, um texto escrito por Lucas, capítulo 2, versículos 22 até versículo 35. Esse domingo vai ser causa, tanto pequena como um arrependimento para muitos em Israel. Ele será um sinal de contradição. Vemos que quando se fala de contradição, são os opostos, uns de um lado e outros do outro lado. Ou seja, no dia do juízo, no dia do julgamento, aqueles que tiverem vivido segundo a palavra, segundo o amor, segundo a justiça divina, eles que viverão eternamente, portanto, são de um lado. E esses lados não se encontram, porque ouvimos nos textos que Lázaro de Cafarnaum morre, mas os destinos são diferentes. Lázaro vai para o céu e o homem rico é enterrado. E depois então vemos aquela história: o homem rico pede a Abraão que mate Lázaro para que molhe a boca dele. E Abraão responde: existe um abismo intransponível. Os de lá não podem vir até aqui e os de aqui não podem vir até lá. É, portanto, aquilo que Simeão estava exatamente preconizando. E quando diz a mãe: olha, este menino vai ser causa de repente. Uma espada aqui, ó mulher, uma espada que transpassará a alma. O profeta Simeão, vamos assim dizer, Simeão, estava fazendo exatamente a alusão à morte de Jesus. Quando Maria, diante da cruz, sofre terrivelmente, vê o seu coração perfurado com a lança, enquanto contempla o seu filho crucificado, enquanto contempla o seu filho morto na cruz. Mas, de qualquer forma, a morte de Jesus não tem outra razão de ser, senão continuar sendo a luz para aqueles que habitavam nas trevas, senão para ser a salvação para aqueles que aderiram à sua palavra, se deixaram iluminar por ela e caminharam na luz. Então, o texto segundo São João, capítulo 12, versículo 35, João, Jesus vai dizer: aproveitai enquanto temos a luz, andai nela, não aconteça que as trevas nos surpreendam. E, simplesmente hoje, no Evangelho, ou seja, na primeira carta, João diz: pois as trevas passaram e já brilha a luz verdadeira. Aquele que diz estar na luz, mas odeia seu irmão, ainda está nas trevas. É outra vez esses antagônicos. Eu permaneço, aceitei e permaneço na luz, na palavra do Senhor, mas odeio meu irmão. Mas eu vou falar com meu irmão, mas eu vou cunhar meu irmão pelas coisas. E mesmo que eu diga acreditar, mesmo que eu diga padre, me diga padre, mesmo que eu me diga, cada um sabe a condição de os cargos, as funções que desempenha dentro da igreja, mesmo que se diga assim, ele não passa por mentiroso. Porque Deus é amor, mas um amor que passa por cima de tudo. Um amor que perdoa, um amor que acolhe, um amor que confia, um amor que dialoga, um amor que se dá, um amor que é doação, puro dom, tudo receber de Deus para tudo dar, assim como Jesus Cristo fez para nós mesmos. Portanto, sigamos o exemplo. O que há no seu irmão permaneça na luz e não corre o perigo de tropeçar. Mas ele, o seu irmão, está nas trevas, caminha nas trevas, não sabe onde vai, porque as trevas ofuscaram os seus olhos. Então, esse convite que São João nos faz, exatamente ele o faz para que nós podemos ter atitudes, se realmente nós acolhemos a luz do Natal. Se nós clamamos Natal e vida, que nasce Natal e Cristo que vem, precisamos mudar de atitudes, de comportamentos. Não podemos ser outros. E 2017 vem a ser fato humano de transformar os nossos fantasmas, os nossos egos, os nossos caprichos, as nossas vontades, as nossas ambições, em função da luz que nós recebemos do deserto. Quando estávamos no dia Natal, quando vemos esse resgate e é todo de nós. Quando a luz veio para os seus e você que acolheu essa luz se deixou iluminar por ela. Então, e a nossa vida, tendo sido iluminada pelas terras e os resmados, e os pastores também, não tem também os nossos pensamentos, as
nossas atitudes, os nossos pensamentos, os nossos sentimentos, para que todo o nosso corpo seja luz. E, tendo sido a luz, poderemos enxergar melhor e viver de uma forma perfeita a palavra que foi proclamada entre nós. Vamos sentar no seu lugar de pé e, aceitando essa luz, deixemos-nos tocar por ela e fazendo as nossas preces a cada uma delas que estudamos, ouvidos e atendendo o Senhor. Iluminai, Senhor, a Igreja na missão de ser luz das nações e mestra de verdade. Ouvidos e atendendo o Senhor. Sustentai a fé e a disposição dos fiéis que se apresentam para servir nas pastorais. Ouvindo-se e atendendo, Senhor. Atendei os que vos buscam de coração sincero e defendei a dignidade dos pobres. Ouvindo-se e atendendo, Senhor. Socorrei os desabrigados e dai aos agricultores tempo favorável às colheitas. Ouvindo-se e atendendo, Senhor. Reconduzi aos vossos desígnios os que se desvariam dos caminhos do amor e da justiça. Ouvimos e atendemos, Senhor. Diante de vós, Pai, na nossa comunidade, confiamos as nossas preces por Cristo nosso Senhor. Estamos para sempre.
Maria, na Santa Maria da Baixada, e no qual, da graça do Padre, e pela Santíssima Virgem. Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, colocaram-se suas mãos e o braço novamente, e o deu ao seu discípulo, dizendo: Tomai todos e comei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para os seus pecados. Fazem isto de memória de mim. Eis o mistério da fé. Nos agradecemos por teres tornado-se digno de estar aqui na vossa presença em seu corpo. E não nos obrigamos para participar do corpo de Santo Cristo, sejamos reunidos com o Espírito Santo e no seu corpo. Agradeço ao Pai da nossa Igreja, que está presente pelo mundo inteiro, que agradeço na caridade, ao Papa Francisco, como nosso Bispo João Francisco e todos os ministros do vosso corpo. Agradeço os vossos filhos e filhas, por vezes agora desta Eucaristia, a dar uma aula de estreito, pelas aulas de José Bernardo, Tomazone Pó, Cesar Firmino Medeiros, Dionísia Medeiros, por todas as almas do Purgatório, chamaste neste grupo a vossa presença, concedei-vos que tenham participado da morte de Cristo pelo batismo, participem igualmente da sua ressurreição. Lembramos a todos os outros nossos irmãos e irmãs que grande as graças da ressurreição e de todos os papéis da vida, acolhidos na voz, na luz da nossa face. Enfim, nós nos pedimos a dignidade de todos nós, os padrinhos das corações, as pessoas enfermas da nossa comunidade, as crianças, os idosos, os adolescentes e jovens, e damos participar da vida eterna, com a Virgem Maria de Deus, São José e seus esposos, com os santos apóstolos, São Pedro e São Paulo, e todos os que nos recebiam a vida de louvado e glorificado, por Jesus Cristo, vosso Filho. Com Cristo e Cristo. A voz do nosso Pai, que é glorioso, nominado do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. E nos presentes que Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Por nós, o Senhor, oh,
Oremos. Nós nos pedimos, ó Deus Todo-Poderoso, que a nossa vida seja sempre sustentada pela força dos vossos sacramentos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A todos e a cada um desejo um bom dia. Ouvimos aquilo que a palavra nos falou hoje. Quem diz amar, Deus e amei ao seu irmão, esse é mentiroso. Deus é amor. O amor que rompe com todas as barreiras. O amor que sai de si e vai ao encontro do irmão para o abraçar, para o beijar, para o acolher, para o fazer cada vez mais felizes. Então, sendo luzes, convidados a serem luzes para os outros irmãos e irmãs que talvez estejam na esfera da tristeza, da angústia, do sofrimento, da dor, do luto, como nós estamos celebrando a missa de Adão, Lázaro, Esquerdo, bem como todos os outros irmãos e irmãs que estão assolados pela tristeza, da perda de uma pessoa querida, ou de um sofrimento, ou de uma enfermidade. Vamos em paz. O Senhor nos abençoe.